Existem 9 métodos de ensinar o Mahavakya Você é aquilo na Chandogya Upanishad? Não, não é assim. O método é apenas um. O Dalaka começou ensinando a apenas o ser, ilustrando isso com o jejum de seu filho. Sati, o ser no indivíduo, é tornado óbvio pelo jejum. Esse ser é similar em todos, como o mel obtido de diferentes flores. Não há diferença no ser dos indivíduos, como ilustrado pelo estado de sono profundo. Surge a questão, se é assim, por que cada um não o conhece no sono? Porque a individualidade é perdida. Só restou o ser. Ilustra-se isso com os rios que se perdem no oceano. Se a individualidade é perdida, existe o ser? Certamente. Como quando uma árvore é podada e cresce de novo. Esse é um sinal seguro de sua vida. Mas ela está lá, mesmo nessa condição latente? Sim. Tome o exemplo do sal e da água. A presença do sal na água é sutil. Embora invisível aos olhos, ela é reconhecida por outros sentidos. Como se deve conhecer o ser? Por indagação, assim como um homem deixado na floresta de Gadara tornou a alcançar sua casa. Em evolução e involução, em manifestação e dissolução, somente o ser existe. A luz se funde no Supremo. Um homem sincero é ferido pelo toque do teste de fogo. Sua insinceridade é revelada pelo fogo. A sinceridade é auto-evidente. Um homem verdadeiro ou auto-realizado permanece feliz, sem ser afetado pelas falsas aparências. Isto é, o mundo, o nascimento e a morte. Enquanto o homem falso ou ignorante é miserável. O Swami Yogananda chegou às 8 horas com mais 4 pessoas. Ele parece grande, mas gentil e elegante. Ele tem cabelos escuros, pairando sobre seus ombros. O grupo almoçou no ashram. Seu secretário perguntou como eu devo realizar Deus. Deus é uma entidade desconhecida. Além disso, ele é externo. Enquanto ser sempre está com você, e é você. Por que você deixa de lado o que é interno e vai para o que é externo? Mas o que é esse ser? O ser é conhecido por todos, mas não claramente. Você sempre existe, o seu eu real é o ser. Eu sou é o nome de Deus. De todas as definições de Deus, nenhuma de fato é tão bem colocada quanto a declaração bíblica. Eu sou o que sou, no Êxodo. Há outras afirmações como, eu sou Brahman. Mas nenhuma é tão direta quanto o nome Jeová, que significa eu sou. O ser absoluto é o que é. É o ser. É Deus. Conhecendo o ser, Deus é conhecido. De fato, Deus é apenas ser. Porque há o bem e o mal? Eles são termos relativos. Deve haver um sujeito para conhecer o bem e o mal. Esse sujeito é o ego. Rastreie a fonte do ego. Ela se encontra no ser. A fonte do ego é Deus. Essa definição de Deus é provavelmente mais concreta e melhor compreendida por você. Assim é. Como obter bem-aventurança? Bem-aventurança não é algo a ser obtido. Por outro lado, você é sempre bem-aventurança.
Esse desejo nasce da sensação de incompletude. De quem é essa sensação de incompletude? Investigue. No sono profundo, você era bem-aventurado. Agora você não é. O que se colocou entre aquela bem-aventurança e essa não bem-aventurança? Foi o ego. Procure sua origem e descubra que você é bem-aventurança. Não há nada de novo a obter. Você tem, por outro lado, que se livrar de sua ignorância, que o faz pensar que você é diferente da bem-aventurança. De quem é essa ignorância? É do ego. Rastreie a fonte do ego, então o ego é perdido e a bem-aventurança permanece. Ela é eterna. Você é aquilo, aqui e agora. Essa é a chave mestra para esclarecer todas as dúvidas. As dúvidas surgem na mente. A mente nasce do ego. O ego surge do ser. Procure a fonte do ego e o ser será revelado. Só aquilo resta. O universo é só o ser expandido. Ele não é diferente do ser. Qual é o melhor modo de vida? Isso difere conforme se é um iluminado ou não iluminado. Um inane ou iluminado não acha nada diferente ou separado do ser. Todos estão no ser. É errado imaginar que existe um mundo, que existe um corpo nele e que você reside no corpo. Se a verdade for conhecida, será verificado que o universo e o que está além dele estão apenas no ser. A perspectiva difere de acordo com a visão da pessoa. A visão está nos olhos. Os olhos devem estar localizados em algum lugar. Se você está vendo com os olhos grosseiros, você acha os outros grosseiros. Se com olhos sutis, ou seja, a mente, os outros parecem sutis. Se o olho se torna o ser, o olho é infinito, pois o ser é infinito. Não há nada mais para ver diferente do ser. Ele agradeceu ao Maharshi. Foi-lhe dito que a melhor maneira de agradecer é permanecer sempre como o ser. Mais tarde, o Yogi perguntou: como a elevação espiritual das pessoas deve ser efetuada? Quais instruções devem ser dadas a elas? Elas diferem de acordo com os temperamentos dos indivíduos e de acordo com o amadurecimento espiritual de suas mentes. Não pode haver nenhuma instrução em massa. Por que Deus permite o sofrimento no mundo? Ele não deveria, com sua onipotência, acabar com isso de um só golpe e ordenar a realização universal de Deus? O sofrimento é o caminho para a realização de Deus. Deus não deveria ordenar de forma diferente? Esse é o caminho. O yoga e a religião são antídotos para o sofrimento? Eles o ajudam a superar o sofrimento. Por que deve haver sofrimento? Quem sofre? O que é o sofrimento? Nenhuma resposta. Finalmente, o yogi se levantou e rogou pelas bênçãos de Sri Bhagavan para a sua própria obra e expressou grande pesar por seu retorno apressado. Ele pareceu muito sincero, devotado e até emocional. Se nós somos o ser, como não percebemos isso? Assim como o mel recolhido de diferentes flores forma a massa em um favo de mel, e nenhuma gota indica de onde ela foi coletada, no sono profundo e na morte, as pessoas não reconhecem suas individualidades. Elas entram naquele estado sem estarem cientes, mas quando acordam, elas recuperam suas características individuais originais. O mel, embora colhido de diferentes flores, se torna um volume que não possui características individuais. Mas as partes individuais também não existem nas gotas e não retornam às suas fontes.
ao passo que o indivíduo, após o sono profundo, desperta como sendo o mesmo indivíduo que anteriormente. Como é isso? Os rios desaguam no oceano, perdendo suas individualidades. Entretanto, quando a água evapora e retorna como chuva nas colinas, ela volta pelos mesmos rios para o oceano. O mesmo acontece com os indivíduos. Eles vão dormir e perdem suas individualidades, mas ainda assim retornam como indivíduos de acordo com suas vasanas anteriores inconscientes. Como pode? Veja como uma árvore, cujos ramos são cortados, cresce de novo. Enquanto a fonte de vida não for afetada, ela crescerá. Da mesma forma, os sânkaras, ou tendências latentes, penetram no coração na morte. Eles não perecem. No momento certo, eles brotarão do coração. É assim que os jivas renascem. Como o amplo universo brota de sânscaras tão sutis que permanecem depositados no coração? Assim como uma grande árvore banyan brota de uma pequena semente, o vasto universo com nomes e formas brota do coração. Se a origem é o ser, por que ele não é sentido? O sal isolado é visível, mas é invisível em solução. Todavia, a sua existência é conhecida pelo sabor. Similarmente, o ser, embora não reconhecido pelo intelecto, ainda assim pode ser realizado de forma diferente, ou seja, transcendentalmente. Como? Da mesma forma que o homem vendado é deixado por ladrões em uma selva, pergunta o caminho para casa e volta para lá, assim também o ignorante, cegado pela ignorância, pergunta para aqueles que não são tão cegos e procura a sua própria fonte, retornando a ela. Sri Ramana cita então o Chandogya Upanishad. No momento da morte, quando os sentidos estão diminuindo, a fala entra na mente, o espírito na respiração, a respiração no fogo, e finalmente o fogo entra no Ser Supremo. Se é assim, um não iluminado e um iluminado morrem da mesma maneira. Por que o não iluminado renasce enquanto o iluminado não renasce? O iluminado entra no ser conscientemente e se funde nele, enquanto não iluminado entra inconsciente e é expulso inconsciente também. Dois cavaleiros da cidade de Ambala estiveram aqui por algumas semanas. Pouco antes de se despedir de Sri Bhagava, um deles perguntou como deveria remover a inércia espiritual de seus amigos ou das outras pessoas em geral. Você removeu a sua própria inércia espiritual? A força que é criada para remover a sua própria inércia também operará em outros centros. Existe a força de vontade com a qual você pode agir sobre os outros, mas isso é em um plano inferior e não é desejável. Cuide de si mesmo primeiro. Como remover a minha própria inércia? De quem é a inércia? Investigue, volte para dentro, dirija todas as suas indagações para a busca do ser. A força criada dentro de você agirá sobre os outros também. Uma senhora americana perguntou ao Bhagava quais eram as suas experiências de Samadhi. Quando foi sugerido que ela contasse as suas experiências e perguntasse se elas estavam certas, ela respondeu que as experiências de Sri Bhagava deveriam estar corretas e deveriam ser conhecidas, enquanto as dela não tinham importância. Ela queria saber se Sri Bhagava sentia seu corpo quente ou frio no Samadhi e se ele passou os primeiros 3 anos de sua estada em Tiruvannamalai em orações e assim por diante.
O samadhi transcende a mente e a fala, e não pode ser descrito. O estado de sono profundo, por exemplo, não pode ser descrito. O estado de samadhi pode ainda menos ser explicado. Mas eu sei que estou inconsciente no sono profundo. A consciência e a inconsciência são apenas modos da mente. O samadhi transcende a mente. Ainda assim, você pode dizer como é. Você só saberá quando estiver em samadhi. Um cavalheiro perguntou sobre estar consciente de si mesmo sendo Brahman. Não pensar "eu sou Brahman" ou "tudo é Brahman" é a própria liberação. E o que é ação inspirada? Deixe as atividades prosseguirem. Elas não afetam o puro ser. Um cavalheiro inglês, ao ler o Padesa Manjari, encontrou a afirmação de que o ego, o mundo e Deus são todos irreais. Ele desejou usar uma palavra diferente para Deus, ou pelo menos um adjetivo qualificador, por exemplo, a força criativa ou o Deus pessoal. Deus significa tudo o que há, mas o ser, da mesma forma que eu significa o indivíduo mais o ser, e o mundo significa a variedade mais o ser. O ser, em todos os casos, é real. O todo, a variedade e o indivíduo, em cada caso, é irreal. Assim, na união do real e do irreal, a mistura ou a falsa identificação é errada. A realidade é aquilo que transcende todos os conceitos, inclusive o de Deus. Visto que o nome de Deus é usado, ele não pode ser verdadeiro. A palavra hebraica Jeová significa eu sou e expressa Deus corretamente, mas o ser absoluto está além da expressão. A palavra não pode e nem precisa ser substituída. O mesmo cavalheiro disse casualmente que na era pré-histórica havia espiritualidade, mas não intelecto elevado. Enquanto agora, o intelecto se desenvolveu. Que intelecto ergue essa questão? De quem é esse intelecto? A resposta é do ser. Então, o intelecto é uma ferramenta do ser. O ser usa o intelecto para medir a variedade. O intelecto não é o ser, nem é separado do ser. Só o ser é eterno. O intelecto é apenas um fenômeno. As pessoas falam do desenvolvimento da variedade como sendo o desenvolvimento do intelecto. O intelecto sempre esteve lá. As escrituras dizem, o Criador criou exatamente como antes. Considere o seu próprio estado, dia a dia. Não há intelecto no sono profundo, sem sonhos, mas ele está aí agora. Não há intelecto em uma criança. Ele se desenvolve com a idade. Como poderia haver manifestação de intelecto sem sua semente no estado de sono e na criança? Por que ir para a história para ensinar esse fato fundamental? O nível de verdade da história é apenas o nível de verdade do indivíduo. Um cavalheiro perguntou sobre Karma Yoga. O homem deve atuar como um ator no palco. Em todas as ações, há o ser como princípio subjacente. Lembre-se disso e atue. O que é a pureza da mente? Pureza da mente é se dedicar apenas a um pensamento, excluindo todos os outros. Isso também é chamado de unidirecionalidade da mente. A prática de meditação purifica a mente. A morte chegou. O que significa ela? O que estará morrendo? Este corpo morre. E imediatamente dramatizei a ocorrência da morte. Deitei-me com os membros estendidos, como se o rigor mortis já houvesse tomado...